há dois tipos de palavras: as proparoxítonas e o resto. As proparoxítonas são o ápice da cadeia alimentar do léxico. Estão para as outras palavras, assim como os mamíferos estão para os artrópodes. As palavras mais pernóscas são sempre proparoxítonas, das mais lânguidas às mais lúgubres, das anônimas às célebres. Se o idioma fosse um espetáculo, permaneceriam longe do público, fingindo que fogem dos fotógrafos e se achando o máximo. Para pronunciá-las, há de ter ânimo, falar com ímpeto. E despóticas ainda exigem acento na sílaba tônica. Sobre qualquer ângulo, a proparoxítona tem mais crédito. É inequívoca a diferença entre o arroaceiro e o vândalo, o inclinado e o íngreme, o irregular e o áspero, o grosso e o ríspido, o brejo e o pântano, o quieto e o tímido. Uma coisa é estar na ponta, outra estar no vértice. Uma coisa é estar no topo, outra estar no ápice. Uma coisa é ser fedido, outra é ser fétido. É fácil ser valente, mas o árduo é ser intrépido. Ser artesão não é nada perto de ser artífice. Legal ser eleito papa, mas bom mesmo é ser pontífice. Este último parágrafo contém algo raríssimo, proparoxítonas que rimam, porque elas se acham únicas, exóticas, esdrúxulas, as figuras mais antipáticas da gramática. Quer causar impacto insólido? Elogie com proparoxítonas. É como se o elogio tivesse mais mérito, tocasse no mais íntimo. O sujeito pode ser bom, competente, talentoso, inventivo, mas não há nada como ser considerado ótimo, magnífico, esplêndido. Da mesma forma, errar é humano. Épico mesmo é cometer um equívoco. Escapar sem maiores traumas é escapar ileso. Tem que ter classe para escapar incólume. O que você não conhece é só desconhecido. O que você não tem a mínima ideia do que seja, aí já é uma incógnita. Ao centro, qualquer um chega. Poucos chegam no âmago. O desejo de ser uma proparoxítona é tão atávico que mesmo os vocábulos mais básicos têm um privilégio, efêmero, de pertencer a esse círculo do vernáculo. E são chamados de oxítonos e paroxítonos. Não é o cúmulo,